Nesse lugar.
Deus quer liberar batismo com o Espírito Santo para você não alcança. Deus quer liberar sobre a sua vida bênçãos onde você não alcança. Mas não vai nessa noite. Quer dizer para você que tem um lugar aqui nessa vida caminho, na sua vida, você na frente aqui, ó. Existe um lugar aqui nessa noite nessa. Mas a direção para você tem muitas roupas, mas Deus está mostrando você. Estou tocando você andando sobre as ruínas dessa muralha. Tem coisas que seguram você e você não consegue. Eu quero dizer para você que você vai dar por cima dela marchando. Diga assim comigo, eu sou livre. Eu sou livre. O sangue de Jesus. Algumas muralhas estão segurando a tua família, tua família não consegue vir para a igreja, não consegue conhecer Jesus. Deus está dando a tua escolha nessa noite. Eu ouço o som de tambores. Eu ouço o som de chofar.